A caminhada do 20 de novembro do Curuzu tem o protagonismo do movimento negro. É o Fórum de Entidades Negras, é o ILE, é o Olodum, é o MNU, é Steve Biko, são várias entidades, é o Malê de Balê, são várias entidades que se reúnem para promoverem a caminhada da liberdade que arrasta a multidão até o Pelourinho. A nossa secretaria cumpre o papel institucional e o dever institucional de apoiar, mas o protagonismo é do movimento, não é do poder público. Nós apoiamos com o transporte, sinalizando as ruas, fazendo a proteção das pessoas, colocando a Trans Salvador para ajudar, colocando o serviço de transporte, colocando e dando o apoio que a comunidade solicita. Vai ser importante, este ano será um dia de sábado, e aí a gente vai consolidando para que essa data se transforme numa data forte, talvez até um feriado para Salvador, não um feriado dia praia somente, mas um dia em que as atividades sejam suspensas para que nós possamos celebrar, discutir, refletir, tratar essa questão em todos os bairros da cidade, em todos os ambientes. A Secretaria da Reparação surge em 2003, temos 7 anos, com o papel de, junto com entidades do governo e entidades da sociedade civil, fazer as políticas públicas de reparação. O que é que nós chamamos de reparação? É reparar os erros e os estragos históricos que a sociedade negra, que o povo negro, sofreu na construção do Brasil. Vocês sabem, jovens, que o Brasil foi feito em bases de desigualdade, né? Um melhor do que o outro. Um povo chamado para mandar e outro povo chamado para obedecer. E nós sabemos quem foi chamado para obedecer e quem foi chamado para mandar. Isso criou distorções, criou desequilíbrios nas políticas públicas, na educação, na saúde, nas oportunidades. E a conferência de Durban diz o seguinte: todo país que teve riqueza feita com o trabalho de pessoas escravas, este país deve aos descendentes daquelas pessoas políticas afirmativas, políticas de promoção da igualdade. É o que a gente faz em Salvador. Políticas de promoção da igualdade racial para que a gente possa equilibrar o que foi desequilibrado durante muito tempo e que fez ainda uma cultura onde algumas pessoas são tratadas menos, como menos pessoas, menos cidadãs do que outras, né? Então esse é o nosso papel institucional e o Brasil assinou o documento da Conferência de Durban. Então é um compromisso do Estado brasileiro. Antes, combater o racismo era uma luta do movimento negro. Agora continua sendo a luta do movimento negro, com apoio da sociedade não negra. Os não negros também estão nessa luta e é importante. E hoje o poder público, o Estado. Tanto que temos um ministério em Brasília, criado por Lula, temos uma secretaria de Estado e temos a nossa secretaria municipal da reparação para atender. E junto com a gente tem o Conselho Municipal da Comunidade Negra, que nos apoia, nos orienta e nos fiscaliza, para que a gente possa ter a legitimidade para agir, vamos dizer assim, em nome da sociedade de Salvador.